como que a gente instala o Joomla no nosso localhost. Primeiro, você vai acessar o site do joomla.org. Você pode clicar aqui em download. Você vai ser direcionado para a página download. E tem a opção aqui, ó, você pode baixar a versão mais recente ou baixar uma versão mais antiga. Então você pode clicar nesse link. Ele vai começar a fazer o download. Beleza, está fazendo o download. Ó. Eu já fiz ele, então eu posso cancelar. E ele está aqui na minha pasta. Ó. Na minha pasta downloads, eu criei aqui uma pastinha de Joomla. Escrevi até errado. Deixa eu... de Joomla 3.3, que eu coloquei bem rápido. Então, o Joomla que está aqui dentro, a gente vai instalar dentro do nosso localhost. Como que a gente faz isso? Primeiro, você vai abrir o seu terminal. Meu terminal já está aqui, ó. Verifique se se está funcionando, né, o seu servidor. Eu coloco ele para start, né? Beleza. Colocou ele para iniciar, você vai fazer o que? Sudo Nautilus. Isso é para quê? Para ter privilégios, para a gente estar na nossa pasta computador, opt, lamp. Se você acessar aqui a sua pasta htdocs, que está todos os seus arquivos do seu site, que vai ser mostrado aqui no navegador, se você entrar assim desse jeito, sem um sudo, você não consegue nem criar um arquivo aqui dentro, porque você não tem permissão. Então ele restringe essas permissões e através do sudo você acessa. Beleza. Aí eu entro aqui, ó, computador, opt, lamp, htdocs. Agora eu posso criar uma pasta aqui dentro, porque agora eu tenho permissão para isso. Eu posso deletar, inclusive. Deletei. Então, para você adicionar aquela, o seu arquivozinho do... deixa eu acessar aqui, ó, do Joomla 3.3, que é essa versão aqui, não importa a versão, né? A instalação, ele tem um certo padrão. Então, para você instalar esse arquivo, você só vai clicar e arrastar, só isso. Olha só, você pode diminuir aqui, ó, para você ver a outra janela. Clica e arrasta, mas antes ele é um arquivo zip. Você vai clicar o botão direito, extrair ele. Ele tem aí, ó, bastante arquivos, ó. Se eu clicar o botão direito, propriedades, ele tem aí, ó, 6.940 itens, que é todo o painel de controle, tudo que tem nele. Você vai apertar Ctrl A aqui dentro e você vai jogar lá dentro. Muito fácil, ó. Clicou, arrastou e soltou. Ele vai enviar os arquivos do seu Joomla. Olha que legal. Olha que rápido. Se fosse fazer isso via FTP com um host, né, ia demorar bastante. Depois que você fez isso, você pode acessar novamente o seu localhost. Olha só. Vou apertar um Enter aqui agora. Agora, ele tem todos os arquivos aqui do Joomla, aqui dentro. Vou acessar o meu localhost. Ele vai ser direcionado para a parte de instalação do meu Joomla. Antes de que a gente prossiga, a gente vai aprender a como configurar aí a senha de database, configurar essas questões de acesso, para que fique tudo certinho, por isso a gente precisa de ter segurança. A gente não vai fazer tudo aí sem senha, sem nada assim não. A gente já tem que aprender no padrão web, para depois você exportar e enviar para qualquer servidor web aí, qualquer hospedagem que você encontre, sendo que muitas são ruins, mas tomara que você encontre uma que preste. Tem sim, eu já mostrei aí qual que eu utilizo. Então, basicamente isso. Tome cuidado com a hospedagem quando você for colocar seu site. E vamos aprender a como criar a senha de database, acessar o phpMyAdmin, essas questões de são os pré-requisitos para fazer a nossa instalação via localhost. Vamos acessar novamente a nossa pasta. Eu coloquei ela aqui do comecinho só para gravarmos melhor, né? Computador, opt, lamp, htdocs, e aqui, ó, está todos os arquivos do nosso Joomla, beleza? Inclusive o arquivo de instalação, que depois a gente vai remover ele por questões de segurança. Esse backup aqui que você criou, se você excluiu, não tem problema. Esse aqui tem alguns arquivos de exemplo,
E ele tem um arquivozinho aqui na pasta champ, um arquivozinho de segurança, que ele só te mostra a segurança. Por quê? Porque no começo, questões de segurança do PHP, do MySQL, que a gente vai usar durante a instalação, ele não tem senha nenhuma, então ele vem totalmente livre. Como a gente vai criar um site já no padrão com segurança, pensando no futuro que a gente vai colocar aí na internet, a gente precisa adicionar uma segurança. Caso você só vá usar localhost só para testar, tudo mais, não vai em nenhum momento exportar esse site para o web, então você pode usar até uma configuração livre de segurança. No caso, a gente vai precisar aí de segurança, de ter uma senha. E para isso, a gente vai acessar esse arquivo via internet. Então, se você deletou esses arquivos aqui todos, não tem problema. É só seguir os meus passos. A única coisa que eu vou mostrar aqui é uma paginazinha que vai te mostrar isso que eu estou falando para vocês entenderem melhor visualmente. Mas esses arquivos podem ser todos excluídos. Isso aqui, ó, só te mostra segurança. Então, a segurança do Champ, né, que ele te mostra. Essa página lhe dá uma visão geral rápida sobre o estado de segurança. Beleza. Observe que aqui está tudo inseguro. Essas páginas do XAMPP estão acessíveis a qualquer pessoa na rede. Então, essas páginas aqui, inclusive que isso é uma página que está sendo acessada com o meu localhost, e a página que eu estou aqui entrando no Joomla, elas podem ser acessadas. Beleza. Isso aí a gente pode deixar até sem senha. Agora, o usuário principal do PHP mais admin não possui uma senha. O administrador do MySQL também não possui. E o FileZilla, né, que ele fala que o FTP FileZilla, o servidor de FTP aqui, ó, FileZilla, ele também não tem senha. Não tem senha mesmo. Para corrigir ou fechar todos, simplesmente execute. Tem um comandozinho aqui, ó, que você pode escrever igual que está aqui. Por quê? Isso aqui, ó, ele acessa a pasta, né, o arquivozinho, e você vai acessar a segurança. Você pode aí abrir um terminal, ó, Ctrl Alt T, né? Abrindo o seu terminal, ó, você se lembra, deixa eu ver os comandos anteriores. Esse comando aqui, ó, que a gente já utilizou para iniciar o servidor, ó, olha só. Você pode até apagar ele, ó, LAMP. Aí você escreve aí, ó, champ, né, segurança, que seria a tradução. Igual está mostrado aqui, ó. Beleza. E você vai colocar um enter. Você vai colocar a senha do seu usuário. Eu vou colocar de errado, de propósito. Coloquei errado. Repito, ó. Beleza. Ele está inicializando as questões de segurança, checando. O seu champ, as páginas do champ, ó, não tem segurança. É a primeira questão que ele nos fala. A segunda, ele vai para o PHP MyAdmin. Você quer colocar um password? Vou colocar não. Por quê? Se eu colocar sim, ele pode, ele entra, qualquer página que ele for entrar, ele vai pedir uma senha. Então, isso aí não é legal para colocar na internet. Ah, toda página que entrar colocar uma senha, ou quando entrar tem que autenticar. Não, o site tem que ser livre. Beleza? A não ser que você realmente queira. Então você coloca não. Olha só. Aqui a segunda opção, conforme nos mostra aqui, fala do MySQL, né? Que está sendo acessível, né, através da rede. E olha só. O que que ele fala aqui, ó. O usuário principal do PHP MyAdmin não possui uma senha. Esse PHP MyAdmin armazena suas informações em um banco de dados MySQL extra. Para acessar as informações do PHP MyAdmin, utiliza-se usuário especial PMA. Então você vai observar aqui na descrição, ele tem alguns usuários padrões aí que a gente também pode aprender a mudar. Por exemplo, se você for criar senha, quando você for criar senha no seu FTP, você coloca o nome do seu host, né? Quando você acessa aí o FileZilla,
Deixa eu abrir aqui só para a gente entender na prática. Ó, abriu o FileZilla. Ó, ele vai pedir aqui, ó, o seu host, nome de usuário e senha. Então, esse nome de usuário que você acessa o seu FTP, por padrão, ele já tem aqui, ó. É new user, né? E ele já tem uma senha aqui, ó. Beleza? Então, ele está falando que para acessar as informações do phpMyAdmin, utilize um usuário especial chamado PMA. Esse daqui, ó, armazena suas informações em um banco de dados extra. Este usuário não possui, na instalação padrão, uma senha definida. E por razões de segurança, é necessário que você defina uma senha para ele. E aqui, no nosso terminal, ó, ele está acessando, normalmente não é recomendado. Você deve marcar aqui, ó, a opção Yes, né? Isso aqui não é recomendado, isso aqui fica sem senha, não é mesmo. Então, para que você consiga executar, ele está parando aí o MySQL inicializando. Beleza. O que aconteceu? Para que a gente possa colocar essas senhas aí, né? Ele parou e o MySQL é por questões, para que a gente consiga. Olha, o MySQL PHP MyAdmin User, usuário, né? PMA é o que ele fala aqui. Não possui password. Você quer inserir, você quer adicionar um password, né? Você quer definir, vamos dizer assim, colocar uma senha. Eu vou colocar aí, yes. Ó. E agora vem a questão da senha. Você pode até coçar aí a cabeça, como que vai ser essa senha? Você que vai, que você tem a pretensão de colocar seu site na internet, se você colocar aquelas senhas que você utiliza, que se você utiliza aquelas senhas simples, sem combinações de números, maiúsculo, minúsculo, por favor, isso aqui você está pedindo para o seu site ser invadido, tome cuidado. Se, toda segurança que não tem, toda segurança é pouco, então isso na internet é essencial. Você pode abrir o seu editor de texto, só para eu mostrar aqui rapidamente, você que quer criar uma senha segura, só como exemplo, claro, eu não vou usar essa senha. Se eu fosse escrever Guarapa, digamos que essa seja a minha senha. Guarapa não é uma senha segura, mas se eu colocar Guarapa, o G minúsculo, o U maiúsculo, o arroba, no lugar do R eu coloco um 4, coloco em um asterisco, ó, um asterisco. No lugar do P eu posso colocar um P maiúsculo e no último A um 4. Eu tenho combinações de símbolos, ó, de caracteres especiais, do arroba aí, de números, letra minúscula e maiúscula. Então, esse é o princípio para criar uma senha segura. O que, que você vai fazer? O usuário principal do phpMyAdmin, você vai escrever aí, ó, você pode anotar que ele é o user, esse user, né? Ele está falando aqui, ó, PMA, usuário, é um usuário especial o nome dele. E aqui embaixo, você vai colocar aí a senha. Então, para que eu prossiga para esse passo aqui, eu vou cortar esse pedacinho, essa parte. Eu vou colocar uma senha bem segura. E aconselho vocês a fazerem o mesmo. Eu vou até mostrar aqui, ó, que você poderia usar um exemplo aí de senha, ó. Então, eu estou colocando diversas combinações. É, eu utilizo aí pelo menos 24 caracteres. Eu conto: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, essa senha de no mínimo aí 24 caracteres, que é essencial, você pode copiar, ó, botão direito, copiar, e no terminal vai clicar o botão direito, colar. Você não aperta Ctrl V aqui. Beleza, você não vai ver a senha em sequência, mas ela foi adicionada. Você aperta Enter e você deve repetir essa senha. Você aperta o botão direito, colar, aperta Enter novamente. Beleza, ele vai te dar a resposta que foi adicionado, ó. Adicionado novas, ó, MySQL PMA senha, né? Foi adicionada uma nova senha.
Beleza. Agora, o MySQL root, que ele fala aqui, né? Ó, o usuário administrador MySQL não possui uma senha. Qualquer usuário local poderá acessar o banco de dados MySQL com privilégios de administrativo. Você deve definir uma senha. E a última etapa é o FTP, né? Então, a gente vai ter uma segunda opção. Vamos verificar aqui, ó, o terminal. Então, esse outro usuário, a gente vai colocar uma senha. Pode colocar até senhas parecidas ou diferentes, né? É mais aconselhável que elas sejam diferentes. Eu vou tirar aí alguns caracteres dele, né? Vamos lá. E vou ter que contar aí para ver se está no padrão. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Colocar aí, ó, 24. Esse aqui, ó, é usuário, ó, usuário principal PHP de mim, usuário administrador do MySQL, ó. Beleza. Podemos colocar aí escrito e copiar essa senha. Você vai selecionar exatamente, cuidado para não selecionar nenhum espaçamento aqui, ó, para não ter nenhum problema. Beleza, ó, copia de novo se você tem essa mania. Para prosseguir para o próximo passo, você deve colocar aí, ó, yes, ó. Apertar enter. Isso quer dizer o quê? Que você vai adicionar uma nova senha para esse usuário root, né? Yes. Você vai clicar o botão direito, você vai repetir essa senha, né, com o botão direito. Colar. Beleza. O que você vai fazer? Apertar enter. Alterou aí, ó, PHP MyAdmin autenticação. Beleza. Esse passo aqui, ó, ele já vai pro FTP. Temos o user, né, o usuário. E você, ó, você quer, ó, mudar a senha, né, FTP? Você pode marcar aí yes, ó. Beleza. E você vai adicionar a senha como você fez dos outros. O que que você vai fazer? Você vai pular aqui a linha, vai colocar aqui, ó, usuário FTP. E aqui embaixo você vai seguir essa mesma sequência de padrão de senha e vai criar uma senha bem segura aí, né? Eu vou só apagar aqui para que elas sejam diferentes, pois é essencial. Você não cria também uma senha para tudo. Isso daí não é nem um pouco legal. Você vai criar aí, ó, conferir, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pode ser 25 aí, ó, ou mais. Então deixei pelo menos 24 caracteres no mínimo aí, para ser uma senha grande, né? Não muito grande, mas para começar tá bom. E o que acontece? Vou aqui no meu terminal, clico o botão direito colar, aperto enter, novamente botão direito colar e aperto enter. Olha só, passo hoje, ó, foi, tá, recarregando, né, o Pro FTP D, ok. A gente modificou essas questões de segurança. Para que a gente veja essa diferença, que a gente vai ver nos próximos passos, vai ser quando a gente for acessar o FTP, quando a gente for acessar aí o nosso PHP MyAdmin e assim por diante. E isso tudo vai permitir adicionar aqui, ó, a nossa database, as configurações necessárias para que ele se conecte com o nosso MySQL. Porque precisa ter essa conexão, né, com o nosso servidor. Você pode adicionar aí o comando, ó, sudo, ó, opt lamp start, ou até aí, ó, restart. Então ele vai reiniciar tudo
Ele vai pedir a senha do meu usuário, é claro. Ó. Beleza, ele reiniciou. O que que você vai fazer? Eu vou acessar aqui, ó, o meu localhost e ver as questões de segurança. Eu vou atualizar, ó. Observe, olha só, que o usuário principal phpMyAdmin possui uma senha. Usuário administrador MySQL possui uma senha e a senha do servidor de FTP FileZilla foi alterada com sucesso. Agora ele está nos falando aqui, ó, que está mais seguro. Mesmo que você tenha deletado esses arquivos aqui todos aqui dentro, ele só não vai te mostrar que igual está aqui. Mas se você seguiu todos os passos, colocou a senha ali. E a gente vai ver na prática se realmente existe essa senha, pois através dessa senha que a gente vai conectar aqui com a nossa database, vai ser essencial isso e você vai ver na prática que realmente você tem uma senha. Para que vocês vejam na prática, você acessando através do FileZilla, aí ó, o seu host, o nome de usuário, a senha, e acessar através de um programa FTP os seus arquivos, você vai pegar aqui o seu arquivo de texto que tem a sua senha, né? A gente não anotou ainda o nosso usuário, né, de FTP, user padrão aí, ó. Você pode anotar aí para fazer o primeiro acesso. Mais para frente a gente pode aprender como mudar esse usuário. E colocando usuário e a senha, né, como o usuário é fácil de gravar, eu não vou precisar copiar ele. Você vai copiar aí, ó, a sua senha que você adicionou ao seu FTP. E vai colocar aqui em senha. O host, como é local host, que a gente está criando dentro do nosso computador, vai ser local host. Beleza. Nome de usuário, adicionado. E a senha, você aperta o botão direito, colar. Conexão rápida. Olha só. Eu conectei aos meus arquivos. Todos os arquivos que estão sendo mostrados aqui no meu computador, eu conectei através do FTP. Tem todos os arquivos da instalação do Joomla, inclusive aquela pasta de exemplo inicial que vem no Xamarin. Então está tudo funcionando certinho. Observe que a gente criou uma senha e agora a gente pode se conectar e fazer alterações por aqui.